Começando com a equipe do Fluminense. Fluminense com seu time principal. A boa equipe do Fluminense tem um grande grupo, né? Grandes alternativas também. O Abel Braga escalando o Diego Cavalieri. O goleiro com a camisa de número 12. Lateral direito, Bruno com a camisa de número 2. Um dos contratados, né, para essa temporada. Anderson está agradando o Abel Braga. Anderson, zagueiro número 15. Ao lado dele, o Leandro Eusébio com a camisa de número 4. E o lateral esquerdo é o Carlinhos, com a camisa meia dúzia. E aí nós vamos para o meio de campo do Fluminense com o Edinho, o volante, camisa número 5. Ao lado dele, o Diguinho, com a número 8. Wagner, outra contratação, né, do Fluminense, vai para o seu segundo jogo. Wagner tem a número 19. E o Deco, com a camisa de número 20. O ataque formado pela dupla Rafael Sobes, 23, e Fred, com a camisa de número 9. A escalação aí do time do Fluminense, o 4-4-2, montado pelo técnico Abelão. E agora vamos confirmar o time do Boa Vista, hein? Boa Vista do técnico Alfredo Sampaio. Vem a campo aqui no Raulino de Oliveira, em volta redonda com o Thiago. É o goleiro, camisa de número 1. A defesa com o lateral direito, Cheslon, né? Ex-Atlético Mineiro, com a camisa de número 2. Bruno Costa tem a número 3. Ao lado dele, o Fábio Braz, com a número 4. E o Paulo Rodrigues, meia dúzia, ao lateral esquerdo. Meio de campo do Boa Vista, com o Júlio César, camisa de número 5. Ao lado dele, o Leandro Teixeira, que tem a camisa de número 8. Depois, o Tony, com a camisa de número 7. E o Fabiano Gadelha, que tem a camisa de número 10, fechando aí esse meio campo do Boa Vista. E o ataque, com o experiente Somália, com a camisa de número 9, outro ex-jogador do Fluminense. E o André Luiz, camisa de número 11. Aí o time titular também no esquema 4-4-2, desenhado aí pelo Alfredo Sampaio. Arbitragem para esse jogo. Tem no apito o Marcelo de Lima Henrique. Os seus assistentes, o Rodrigo Pereira Joia e o Rodrigo Figueiredo Correia. Além dos adicionais, né, o Antônio dos Santos e o Marcelo Pacheco. Os árbitros que ficam ali atrás do ano dos gols. A gente traz então para você aí o quinteto, né, de árbitros para esse confronto entre Fluminense e Boa Vista. Marcos Carvalho. Vamos ver aqui o técnico Abel. Sábado ele joga meio tempo. Isso aí está garantido, né? É até uma maneira de dar um ritmo diferente a ele, daquilo que é diferente, né? Treino para treino. Ele já está num momento físico muito bom. Está faltando, claro, agora ele teve um tempo muito maior de parada do que os demais companheiros. Para se adaptar ao grupo. Inclusive não treinou com a equipe titular ainda, né? Então vai fazer um pouco, depois do jogo de sábado, vai treinar um pouco o time titular também domingo. Depois a gente vê como ele se encontra para terça-feira. Tá aí o técnico Abel falando sobre Thiago Neves. Moreno. Uma estreia aguardada, evidentemente, né, pelo torcedor do Fluminense. Então a volta dele, né, a reestreia, né, de Thiago Neves no sábado, a terceira passagem dele na equipe do Fluminense. A expectativa aí para a estreia entre Fluminense e Duque de Caxias. Quase tudo pronto então para o início do jogo. Para a bola rolar aqui em volta redonda. O time do Fluminense com o time titular para essa partida, né? Aliás, o último jogo, né, para os titulares do Fluminense antes da estreia na Libertadores. O time tentando se acertar. Não só conseguir mais um bom resultado hoje, mas jogar bem, né? Rodrigo Figueiredo Henrique Correia. Vai autorizar o Marcelo de Lima Henrique. Acertando ali o seu cronômetro. A saída de bola pertencendo à equipe do Fluminense. Autoriza Marcelo de Lima Henrique. Bola rolando. Começa para você. Fluminense Boa Vista. É a terceira rodada do Grupo B da Taça Guanabara. Primeiro turno do Campeonato Carioca 2012. Fluminense jogando todo de grená. Com os números dourados, detalhes dourados, né? O belo uniforme aí do Fluminense contra o Boa Vista. Boa Vista hoje com a camisa predominantemente branca. Detalhes verdes. Toca a bola a equipe do Fluminense. Bola vem com o Diguinho. Tocando para o Anderson. Anderson fez gol na vitória sobre o Volta Redonda. 3-0 na última rodada. Aqui mesmo o Raulinho de Oliveira. Tá gostando do Anderson. Jogador que vem do Atlético Goianiense, né? Estava no Atlético Goianiense antes de chegar ao Fluminense. O zagueiro Anderson. E aliás tem uma novidade no posicionamento, né, da zaga. Depois a gente vai falar disso. Aí o Diguinho.
Apareceu ali para recuperar a bola para o Fluminense, tocou para o Wagner. De primeira ele deixou para o Fred, do Fred para o Sobis. Sobis tentou a devolução, a bola acabou desviando ali no Júlio César. E agora é hora do Boa Vista tentar um contra-ataque, né? Com a posse de bola aí pela primeira vez, né? Trocando passes a equipe do Boa Vista. Aí o Fábio Brás. Bola escorada pelo Leandro Teixeira. Veio ali a dividida. Chegou no André Luiz, ele tocou mais atrás e a bola agora na frente para o Fabiano Gadelha. Marcação do Edinho ali, né, em cima dele, tirando o espaço e atrapalhando o Fabiano Gadelha. Aí o Cheslon, lateral direito. Cruzamento do André Luiz, acabou pegando mal nessa bola, ela foi pela linha de fundo. Questão do posicionamento do Fluminense ali na zaga, a gente vai mostrar já já. Vamos dar uma olhadinha no banco de reservas, né? Jogadores à disposição aí do Abel Braga, Ricardo Berna, Digão, Jean, Wellington Nem, Souza, Araújo e Rafael Moura. Ótimos jogadores aí para o Abel Braga, né? Precisando mexer. É o que se fala muito, né? O Fluminense com as novas contratações deixou o time ainda mais equilibrado, né? Tem realmente um grande grupo de jogadores. Lembrando que o Fluminense não conta mais agora com o Martinútil, né? O argentino Martinútil, que foi negociado, né? Emprestado ao Villarreal da Espanha. Além, claro, do Marquinho, né? Que também deixou a equipe para ir para a Europa para jogar no Roma. Aí o lançamento do Carlinhos. Conseguiu subir lá para tirar de cabeça o Fábio Brás. É o jogador do Vasco da Gama, do Corinthians. E o Fluminense recomeça. Essa é a novidade, né? Só o Leandro Eusébio, né, pelo lado direito e o Anderson pela esquerda. Né? Já aconteceu isso na rodada passada com a chegada do Anderson. O Anderson joga pelo lado esquerdo da zaga, né? E o Leandro Zé pelo lado direito, diferentemente do que acontecia, por exemplo, no ano passado, com o Gun, né, pela direita, e o Leandro Eusébio jogando aqui pelo lado esquerdo, também chamada de quarta zaga, né? E dizem que o Leandro Eusébio, dizem não, o Leandro Eusébio falou, prefiro essa posição, gosto mais de jogar pelo lado direito da defesa. A inversão da jogada, a tentativa do Boa Vista pode ser boa agora. Com o Cheslon, hein? Chegando no apoio, Cheslon pedalou, balançou na frente do Carlinhos, rolou, vai sair o chute de primeira. Acabou pegando mal na bola ali, o Tony jogou longe, longe. A gente aproveita para ver o banco, né, do Boa Vista. Jogadores à disposição lá do Alfredo Sampaio para essa partida. Luiz Guilherme, que é o goleiro, depois o Elton, o Thiaguinho, o Douglas Pedroso, o Romarinho, o Dudu. E a novidade é o Leni, pela primeira vez relacionado, ex-jogador do Fluminense, Palmeiras, Figueirense. Revelado, né, pelo Fluminense, o Leni agora pode enfrentar a sua ex-equipe. Ele que já foi contratado antes do Campeonato Carioca, estava fazendo um trabalho físico, né? E pela primeira vez relacionado. E lá vem Fred, trazendo a equipe do Fluminense, se aproximando da área. O Fred buscou a tabelinha com o Deco, mas a bola ficou na dividida. Conseguiu ali a recuperação o Bruno Costa, dividiu com ele, chegou Carlinhos, aí depois o Carlinhos empurrou, né? E acabou realmente cometendo a falta. A falta em cima do Cheslon. Aí o lateral direito, Cheslon já vai se levantando. Moreno. Marcos Carvalho. Agora há pouco o técnico Abel deu uma bronca no goleiro Diego Cavalieri, porque na verdade ele foi cobrar o tiro de meta com aquele tradicional chutão pro meio de campo. Mas aí o Abel, não, sai tocando, vamos sair jogando, vamos sair jogando. Recomendação do técnico Abel aí pro Fluminense. Tá certo, Abel, Alfredo, para um time que tem qualidade como o Fluminense, tem que sair jogando e não sair no chutão? O ideal sempre é sair jogando. O chutão você vai disputar uma segunda bola, né? Somem dois para cabecear e onde a bola sobrar, seu time vai levar vantagem ou não. Agora, o Boa Vista deu uma adiantada para pegar essa saída de jogo do Fluminense. Quando viu que o Diego Cavalieri ia sair jogando, o Diguinho teve que voltar para recuperar essa bola, para sair jogando com um pouquinho mais de qualidade à frente dos zagueiros, que é o ideal, inclusive. Já deu para ver nesse início de jogo que o Boa Vista não é bobo. O Fabiano Gadelha fica centralizado, o Tony pela esquerda, André Luiz pela direita, Somalha ali na frente. Isso vai dar um certo trabalho pro Fluminense. Mas o Fluminense está tocando bem a bola e isso é bom. É uma maneira de tentar chegar ao ataque com qualidade. Na tabelinha, o Gadelha acaba errando nessa devolução. Aí a tabela não funciona. O André Luiz tentou tabelar ali com o Gadelha errou o passe. Edinho. Deixando na direita com o Bruno. Leandro Eusébio e Diguinho. Com a bola nos pés, a equipe do Fluminense vai tentando se organizar. Comecinho de jogo, por enquanto, nada de gol aqui no estádio Raulino de Oliveira, em Volta Redonda, no Vale do Paraíba, né, no Sul Fluminense.
Aí o Edinho. Bola chegando na frente no Rafael Sobis. Acaba voltando o jogo, né? Anderson. Bola para o Carlinhos, passe errado agora do Anderson. Anderson pediu desculpas ali. Bateu muito forte na bola, tá aí o Anderson. Com a camisa de número 15. Aí o Chesnon buscando o jogo na frente. É, a bola tocou por último no, no André Luiz, né? E o lateral agora é do Tricolor. No Anderson, Anderson tocando aí para o seu companheiro de zaga, Leandro Eusébio. Teve um desentendimento no último treino, né? Aquele rachão, né? Leandro Eusébio acabou se desentendendo com o Rafael Moura, né? Fred chegou para separar, inclusive. Leandro Eusébio disse que foi coisa ali de treino, de momento. Aí o Leandro Eusébio. E essa mudança, ele falou, se o Leandro Eusébio já foi um bom zagueiro no ano passado, né? É... muda de posição na zaga e prefere essa posição, tende a melhorar a defesa do Fluminense e a chegada do Anderson também. Já já o Lufredo fala, vamos ver essa tentativa pelo meio do Fluminense com o Diguinho. Tentou o lençol, conseguiu, completou de cabeça ali o Diguinho. Voltou para ele, Diguinho no passe, Sobis de primeira para o Fred, vai bater para o gol. Fred pegou o Thiago. Primeira chegada do jogo e foi do Fluminense e foi tocando bola e foi com o Diguinho conseguindo até chapelar o adversário. É a finalização do Fred. É dessa maneira que o Fluminense vai conseguir envolver a defesa do Boa Vista, seu meio campo de marcação formado pelo Júlio César, Leandro Teixeira e seus zagueiros que são pesados, né? Bruno Costa e Fábio Braz. Sobre a zaga do Fluminense, o Leandro Eusébio já tem duas boas temporadas pelo Fluminense, embora na última o Fluminense tenha tomado muitos gols, né? A culpa não é somente da defesa, tem que ser dividido por todo o sistema defensivo, né? Acho que pode funcionar bem, até porque o Anderson chegou muito bem recomendado e está agradando ao Abel. Bola fica com o Edinho descola o lançamento, buscando lá o Sobis, né? Brigou com ele o Bruno Costa, depois essa dividida, Wagner. Acabou tocando por último nessa bola, né? Dividido o Wagner, aí você vê o Deco e vê o Alfredo Sampaio. Um técnico com muita experiência, né? Em vários times, né? Do Rio de Janeiro. Já foi campeão na segunda divisão com a Portuguesa, né? A portuguesinha, a Luzinha, né? A portuguesa da Ilha do Governador. E bons trabalhos também em outras equipes. Inclusive chegando a treinar, né? O Vasco da Gama. Em 2008. Bola fica com o Leandro Teixeira. E um outro ex-jogador do Fluminense. O Leandro Teixeira tentou o passe. Bola acabou não chegando legal ali para o Cheslon. Estaduais 2012. Aqui você é o dono do jogo. HSBC, no Brasil e no mundo. HSBC. Olha só que bela jogada do Fred. E a bola chega aqui no Diguinho. Fred recebe, toque de primeira. Acabou desviando ali no meio do caminho o Bruno Costa. A bola fica com a equipe do Boa Vista. E o Boa Vista vai tentar se descer aqui pela direita. Cheslon vai para o apoio. Aí chegando ali na marcação o Wagner. Deixando curtinho com o André Luiz. Aí Tony. Leandro Teixeira. Uma apertada. Tenta tirar o espaço dele ali o Edinho. Conseguiu, né? A bola depois ficou com o Wagner. Carlinhos. Ele se recupera a posse de bola e tenta no lançamento fazer a bola chegar lá no Fred, que tem que voltar. Depois escorou ali pro Edinho. O Edinho caiu. Tá valendo o jogo, né? Não houve falta ali, não. Agora o Cheslon chegou. O árbitro também não viu esse lance. Mas o Cheslon chegou com a sola levantada. Chegou a atingir ali a altura da coxa do Carlinhos. Fabiano Gadelha. Lançamento. Subiu a bandeira. Tá marcado impedimento do André Luiz. Agora há pouco a gente teve a primeira chegada do jogo, né? Teve a participação com categoria
do Diguinho, ajeitou de cabeça, deu um lençol no adversário. Depois, olha só o drible do Fred, ó. Passou por dois com direito, uma caneta ali, né? Pra cima do Bruno Costa, bela jogada do Fred. Dois bons lances no jogo até aqui. Aí o Deco. Tentando abrir essa bola lá pro Bruno, deu certo. Mas depois o Bruno pressionado ali pela marcação do Tony, perdeu essa bola. Aí o Bruno, deixando com o Wagner tenta girar, descola mais um lateral, o próprio Bruno já vai ali para a cobrança. Aí o Deco, tentando dar um toque sempre de categoria, de qualidade aí nesse meio de campo do Fluminense. Aliás, os espaços são apertados para ser titular nesse time do Fluminense, hein, Lofred? São boas alternativas, tem o Thiago Neves chegando aí, o Araújo começa bem, a competição também, né, mostrando serviço, fazendo gols, o Araújo, tem o Wagner aí que recém chegou, enfim, a briga tá boa, as vagas são poucas, hein? É, se você pegar o banco de reservas do Fluminense hoje, a partir, tirando o Ricardo Berna e o Digão, Jean, Wellington Nem, Souza, Araújo e Rafael Moura, podem ser titulares, conseguiriam vaga na maioria dos times do Brasil. Então são jogadores que vão pressionar esses que estão em campo, os titulares, a apresentarem um grande futebol. Olha aí o Deco, toque de categoria, abrindo a bola para o Bruno. O Bruno tenta tirar o cruzamento. Ela bateu em cima do Paulo Rodrigues, voltou para o Bruno. É o ex-jogador do Figueirense. Bruno levantou, mas bateu muito forte na bola. André Luiz e o Boa Vista tem o lateral. Fluminense e Boa Vista que estão aqui reeditando uma das semifinais da Taça Guanabara do ano passado, né? Quando o Boa Vista, inclusive, levou a melhor sobre o Fluminense nos pênaltis, né? Um empate por 2-2 no tempo normal e nos pênaltis o Boa Vista eliminou o Fluminense e foi decidir o primeiro turno com o Flamengo. O Flamengo venceu apertado por 1-0 e foi o campeão do primeiro turno. Aí o Fluminense brigando e conseguindo recuperar com o Sobes. Ele mesmo bateu rapidinho ali o lateral. E vai tentando chegar a equipe do Fluminense com o Deco. O Deco levantou buscando ali o Fred. Vamos ver o rebote. Diguinho, ele tentou escorar essa bola pro Sobes ali no meio. O Cheslon apareceu para roubar e puxar o contra-ataque do Boa Vista. Abertura do Fabiano Gadelha. Tony devolveu para o Gadelha, a bola chegou na frente, está subindo a bandeira. Está marcado o impedimento do Cheslon, que estava como um centroavante lá, hein? Aí o assistente Rodrigo Pereira joia, e vamos ver se havia o impedimento. É, no momento do toque ali estava à frente já o Cheslon. Bem marcado o impedimento. Pouco falei do Alfredo Sampaio, né, o técnico do Boa Vista, os bons trabalhos dele. Esqueci de dizer que ele foi campeão da Taça Rio com o Madureira, né, em 2006. Fred tá lá na frente, tá buscando sair ali da marcação e recebe essa bola, né? Para já fazer o toque para o Carlinhos, que chega perto da linha de fundo para tirar o cruzamento. A bola volta no Carlinhos. Marcação do Fábio Braz. De novo o Fred. E o último toque foi do Fred. Fred ficou no chão ali. Mas o árbitro aponta apenas o lateral aí para o Boa Vista. Boa antecipação do Diguinho, recuperando para o Fluminense. Deco. Aí o Anderson. Buscando o jogo ali com o Sobes. O Sobes conseguiu tocar nessa bola, né? Para recomeçar lá desde a defesa, né? Desde o Diego Cavalieri. Passou ali pelo Anderson. A bola tá com o Edinho. E o Fluminense tenta mais uma descida. Por enquanto, 0-0. É a Taça Guanabara para você. O primeiro turno do Campeonato Carioca, do Campeonato Estadual do Rio de Janeiro. Leandro Zébio. No círculo central do campo, Diguinho. Carlinhos.
Foi pressionado ali pelo André Luiz, conseguiu atrapalhar o passe do Carlinhos. E a bola do Leandro Teixeira, Cheslon. Que tenta subir outra vez, ó, fazendo o passe ali para o Gadelha. O Gadelha girou bem, passou bem por dois e fez o toque na frente. Era para o Somalha essa bola. Agora não chegou lá não. Como sempre perigoso atacante do Boa Vista, o Somalha. Esse Fluminense. E estava no Duque de Caxias, hein? Aliás, muitos, eu estava no Figueirense, né? Mas antes no Duque de Caxias, aliás, muitos jogadores com passagem pelo Duque de Caxias hoje no Boa Vista. Aí a bola tocada na frente, a chegada é boa do Fluminense, o Bruno tocou, o Sobes deixou passar. Fred ajeitou mais atrás, Wagner devolveu para o Fred. Aí o Fred parou. O Fluminense já perdeu tempo, o Sobes errou, né? Ele tentou fazer o corta-luz, ele fez o corta-luz, esperando que essa bola chegasse na boa para o Fred, mas o Fred já tinha passado da linha da bola. A opção ali do Sobes deixar essa bola passar acabou sendo equivocada, né? É uma ótima descida do Fluminense com a chegada lá pela direita do Bruno, hein? Para o outro lateral direito, né? Do Boa Vista, quem tenta descer é o Cheslon, mas ele bate em cima do Wagner, que estava ali na marca, tomando a bola para o Fluminense. Wagner, que estreou contra o Volta Redonda na rodada passada e não gostou do seu desempenho, né? O Wagner achando que ainda está fora de ritmo, mas que vai melhorar bastante. Aí o Bruno. Edinho. Buscando o jogo lá pelo lado direito com o Sobes. O Sobes trabalhou ali com o Deco. O Sobes recomeça com o Anderson. Wagner fazendo abertura para o Carlinhos. Recebeu. Carlinhos vai para cima do André Luiz. O atacante volta para marcar, mas o Carlinhos passou fácil. Levantou para o Fred de cabeça para fora. Estaduais 2012. Aqui você é o dono do jogo. Quilômetros de vantagens Ipiranga, agora com desconto no combustível. Chegando muito perto do primeiro gol Fluminense aí, Lofredo. Foram duas boas chegadas, uma pelo lado direito com o seu lateral direito, outra pela esquerda com o seu lateral esquerdo. Fluminense, quando tem a bola passando pelo Deco, que se posiciona ao lado direito, pelo Wagner no lado esquerdo, cria, faz com que a bola vá ao ataque com qualidade. Wagner colocou o Carlinhos em condição de enfrentar um atacante na sua marcação, André Luiz. Evidentemente que aí o Carlinhos pode levar vantagem no mano a mano e fazer essa bola chegar dentro da área no Fred. A partida até é boa, porque o Duque de Caxias também não deixa de jogar. Um time que tenta com a bola no pé, embora tenha evidentemente menos qualidade do que o Fluminense, e é perigoso nos contra-ataques. O Fluminense levou vantagem, vem o Fred, o Sobes está ali na frente, recebeu o passe, Sobes, Deco. Deu um pouquinho de tempo agora o Fluminense. Diguinho, Edinho. Já vai se recompondo na defesa ali o Boa Vista. Diguinho. Aí nesse bate e rebate vem o Leandro Teixeira e arruma. Deixando ali para o Paulo Rodrigues. E aí vamos ver como desce agora o Boa Vista. Fabiano Gadelha. Tem habilidade, deixa para o Leandro Teixeira. Ele soltando a bola na esquerda. Vem para o jogo Boa Vista, Tony. Bola chega no volante Júlio César. Tony. Tentando fazer o passe ali pro Somalha, mas se antecipou muito bem o Anderson, hein? Para não deixar essa bola chegar no Somalha. Acompanhe as reprises dos jogos do canal PFC 24 horas. Confira a programação pelo site sociopremier.com.br. A jogada ali o Gadelha. E o árbitro nesse momento paralisa o jogo, né? Para aquele momento de reidratação ali dos jogadores. Uma parada técnica, né? Nesse primeiro tempo. Vai acontecer também nessa altura do jogo, também na segunda etapa. Moreno. Oi, Marcos. Agora há pouco o técnico Abel pediu para o Wagner não jogar tão centralizado, para ele abrir mais pela parte esquerda, para justamente apoiar, enfim, ajudar ali na lateral esquerda o Carlinhos.
Aí o Abel falando com os jogadores. A gente aproveita, você está vendo o Deco ali, né? Ao lado do Abel. O Deco que está tendo a oportunidade de fazer a pré-temporada completa aí do Fluminense. Tentar se livrar, né, das lesões que tanto atrapalharam, né, recentemente. Aí o Deco, alguns momentos, o Deco no jogo, toda a categoria que a gente sabe que o Deco tem. Agora, Lofredo, vai ser importante esse início, essa pré-temporada que o Deco está passando, para que tenha uma temporada melhor, né? Ah, sem dúvida, Moreno. A grande questão do Deco é a lesão, né? Se ele não se machucar muito, claro que ele não vai conseguir jogar o mesmo número de jogos que seus companheiros mais jovens, é um jogador já veterano, mas se ele não tiver problema de lesão, tecnicamente vai ajudar muito o Fluminense. Deu pra gente ver aí, em três passes aí de melhores momentos desses 20 minutos iniciais, como ele coloca a bola com qualidade. E o que o Deco está fazendo do lado direito é o que o Abel quer que o Wagner faça do lado direito. O Wagner conseguiu fazer isso, uma jogada com o Carlinhos por ali. Os dois devem atuar exatamente como meias abertos. Deco pelo lado direito, Wagner pelo lado esquerdo. E essa aí foi uma ótima descida, né, do Fluminense. Só que o Sobs, olha só, cruzamento do Bruno. E o Sobs tentou deixar a bola passar para o Fred, mas o Fred já tinha passado ali. Você viu até naquele ângulo ali como realmente o Fred já tinha passado ali da linha da bola. Teve que voltar e aí acabou ali a boa chance para o Fluminense. Aí o Fred, ele está buscando o seu primeiro gol, né? Jogou bem contra o Volta Redonda, mas não conseguiu balançar as redes, né? Um gol do Wellington Ney, um do Araújo e um do zagueiro Anderson. O Fluminense aperta e recupera. Diguinho, só que o Diguinho bateu de qualquer maneira essa bola ali. Fábio Brás ficou com a bola e depois, digamos que ele devolveu, né, a bola para o Fluminense. Vai começar mais uma descida lá com o Bruno. Esse é o Campeonato Carioca para você. O Fluminense Futebol Clube contra o Boa Vista Esporte Clube. Essa aqui é a sexta vez na história do Campeonato Carioca que essas duas equipes, né, se enfrentam. Aí o Wagner fez o drible, sofreu a falta do Cheslon, que vai levar o primeiro cartão amarelo do jogo. Uma falta mais dura ali, porque ele chega dando um pisão, né? Um corte boné, nem um pisão, né? Ele dá um chute mesmo que pega na altura da canela ali, ou do tornozelo do Wagner, mas estava conseguindo um drible bonito o Wagner. Fred tem a posse de bola outra vez, o Boa Vista aperta. Chega o Anderson, escora de cabeça, também de cabeça o Carlinhos, a bola escorada pelo Wagner e lá vai o Carlinhos pela esquerda, fez o cruzamento, falhou o Fábio Brás. Mas contou com o Bruno Costa ali, o seu companheiro de zaga, para tirar o perigo dali. E vem carregando a bola o Leandro Teixeira. Aí o Tony devolveu para o Leandro. Olhou na direita e viu o Fabiano Gadelha. Vai tentar levantar essa bola na área ou vai encarar a marcação do Diguinho? Encarou, agora sim ele levanta, de perna esquerda. Somália briga pela bola, o Bruno também. O Somália tocou por último e atira de meta. Estaduais 2012, aqui você é o dono do jogo. Vivo, cobertura maior que todas as outras operadoras juntas. Segue o placar de 0 a 0 nesse Campeonato Carioca. Nessa terceira rodada da Taça Guanabara, é o Grupo B. Aí o Anderson, Diguinho, tá chegando no Wagner, o Wagner tentando jogar ali com o Fred sempre bem marcado, né? Não poderia ser diferente. Jogadores de olho, jogadores do Boa Vista de olho aí no atacante, no artilheiro Fred. Agora falta no Diguinho. Dali o Fluminense pode tentar uma jogada aérea. Aliás, nos treinamentos, né, o Abel Braga treinou jogadas aéreas, especialmente em escanteios. Mas não só no ataque, treinou também defensivamente. Vamos ver como o Fluminense aproveita aí essa chance na bola parada. Vai o Deco, perna direita, levantou na área, tirou o Fábio Brás. A sobra com o Bruno.
Leandro Eusébio. Aí o Edinho. Se aproxima ali para jogar o Deco. Aí o talento de Deco. Fazendo o passe para o Wagner. Ele buscou uma tabelinha ali com o Leandro Eusébio, que permaneceu lá como um atacante. A bola vem no Fred, matou no peito. Devolveu. Invadiu a área. Caiu o Sobis. E a defesa manda para longe. Ali foi o Cheslon quem apareceu para mandar essa bola para longe. Ela sai aqui na lateral. Tá aí o Sobis. Chegou bem na área, né? Tocou para o Fred e recebeu de volta lá dentro. Chegou a cair lá dentro da área, mas pareceu um lance absolutamente normal ali na disputa de bola. Edinho. Abrindo bem para o Bruno. Bruno chega no apoio outra vez. Olhou para a área, tirou o cruzamento o Bruno e ia mergulhando ali o Sobis. A bola agora sai em tiro de meta para a equipe Boa Vista. Fluminense chegando outra vez. Chegando com perigo na área do Boa Vista. Mas por enquanto, tá faltando gol no jogo, né? Segue o 0-0. Fluminense que ainda não sofreu gols, né? Aliás, uma das três equipes ainda com a defesa invicta, né? Nessa competição. E o Fluminense chegou, né, a essa terceira rodada como o melhor ataque. Muito no começo ainda na competição, mas um bom início, né? Duas vitórias por 3-0. Aí o Bruno. Lembrando que mais cedo por esse grupo B tivemos a vitória do Vasco 3-1 sobre o Bangu. E 0-0 o Friburguense Duque de Caxias. Aí o Wagner. Conseguiu a bola para o Diguinho, invadiu, bateu cruzado. A bola desviou, saiu pela linha de fundo, escanteio. Diguinho chegando no apoio, chegando no ataque e finalizando. Olha só como ele levou para dentro. E aí apareceu o Fábio Braz para bloquear essa bola. Esticou bem a perna ali o Fábio Braz. E vai para a cobrança do escanteio agora o Fluminense. Vamos ver, ó, jogada ensaiada, quem sabe aí no... Ou uma jogada treinada, né? Levantamento para a área, passou do Anderson. Teve o torcedor do Fluminense agora pedindo pênalti ali. Caiu o Anderson, caiu também o Fred. Fábio Braz consegue mandar para frente, já acionando lá o Gadelha. O Gadelha passou bem e vem bem agora no contra-ataque. O Boa Vista, a bola na frente para o André Luiz, saiu do gol. Diego Cavalieri, a bola dele. Vem Fluminense de novo. O Leandro Eusébio tocando a bola aqui para o Wagner. Jogo movimentado. O Fluminense chegou bem mais uma vez, teve agora contra-ataque do Boa Vista. E agora o Sobis tem que voltar lá para o Diego Cavalieri. No Fredesco, os primeiros 27 minutos de jogo. É um jogo interessante, Moreno, porque o Fluminense está enfrentando hoje um adversário que é raridade no campeonato estadual. É um time que não é ruim, é um time bastante razoável, que tem bons jogadores, que dificulta na defesa, puxa contra-ataque. E o Fluminense está bem posicionado, criando jogadas. Não levou perigo ainda ao gol do Thiago, mas está crescendo na partida. Aí a bola chegando aqui na esquerda para o Carlinhos. Cheslon bem na recuperação. Toque de cabeça do Anderson. Olha, o Cheslon botou o braço na bola. Numa bola que estava passando ali para ficar com o Carlinhos. E olha, o Cheslon não tem cartão amarelo, né? Mas o árbitro entendeu ali como apenas uma falta normal, né? Botou o braço na bola. É, não é necessariamente todo toque de mão que precisa ser advertido com o cartão amarelo. Só se realmente for uma falta relevante, né? Nesse caso, o árbitro interpretou como se não levasse muito perigo. A bola estaria em disputa ainda e resolveu não aplicar o cartão. E o Fluminense agora tem uma ótima chance de bola parada. Uma boa falta. Ficam quatro jogadores na barreira. O Deco levantou na área. O toque de cabeça. Thiago caiu bem para pegar a cabeçada do Thiago, do Rafael Sobis.
Uma falta em que o Fluminense tinha opção ali, né? Até do chute direto, né? Tava até o Fred pronto para bater também, mas o Deco levantou e foi uma boa opção também, né? Segunda defesa do Thiago, né? Teve um chute de fora da área do Fred, agora essa finalização de cabeça aí do Sobis. Aí girando bem Paulo Rodrigues, deixando para o Leandro Teixeira, Gadelha, passe errado, a bola fica com o Deco, Fluminense recupera ainda no campo do Boa Vista. Aí o lateral Bruno, Fred girou, achou um espacinho por ali, a marcação depois apertou com o Bruno Costa. Diguinho. Aí o Anderson, um pouquinho, aliás, o Edinho, né? E o Deco acabou errando o passe. Estaduais 2012, aqui você é o dono do jogo. Fiat, líder de vendas por 10 anos. A gente tem esse lance do Fred, né? Que ele caiu dentro da área, primeira disputa ali no alto, o Fred lá ao fundo. Parece que tá assim... embolando com o zagueiro. Os dois jogadores estão empurrão ali no estão muito próximo corpo a corpo, não me pareceu o empurrão, não. Me pareceu que os dois se chocam, né? É um desequilíbrio, os dois estão caindo, um está caindo por cima do outro num lance de disputa normal. Aí o Carlinhos. 0-0 em volta redonda. Por enquanto, 0-0 Fluminense Boa Vista. No estádio Raulino de Oliveira. Quando o Fluminense jogou na rodada passada e vai jogar na próxima rodada, né? Contra o Duque de Caxias. Bruno cortou para dentro, buscou a jogada com o Deco. Bola afastada pelo Bruno Costa, mas a sobra é do Fluminense outra vez, né? Com o Edinho. Na direita, Bruno levantou na área, Sobis. Com o coco da cabeça ali, ele desviou, né? A bola ficando com o Wagner, dele para o Carlinhos. Tenta envolver a marcação do Boa Vista, outra vez o Fluminense, rondando a área. Bruno pela direita, Edinho invadiu, tentou o cruzamento ali de primeira. A bola está nas mãos do goleiro Thiago. Não perca na próxima terça-feira, Sérgio Lobo recebe no estúdio do programa do sócio o ex-jogador da seleção brasileira do Grêmio, Emerson, né? O volante Emerson. Envia suas perguntas para ele, entra no site www.sociopremier.com.br e participe. Aí o Edinho. O Edinho não gostou desse passe do Diguinho, né? Porque o Edinho estava marcado ali. O Diguinho até pediu desculpas. Vamos ver o Bruno. Pela direita, jogando para o Fred. O Fred devolveu. Aí o Bruno acabou cometendo a falta ali, né? Chegou empurrando o Leandro Teixeira. O Leandro Teixeira é jogador do Fluminense, assim como o Somália, assim como... O Lene, que está no banco de reservas, e assim como o Luiz Alberto, né? O zagueiro Luiz Alberto, que está machucado e hoje é desfalque do jogo. Aí o zagueiro Luiz Alberto, né? Equipe do Boa Vista. Carlinhos. Carlinhos buscando o jogo com o Diguinho na frente. Teve jogador aqui no estádio pegando no pé do Carlinhos. Já teve torcedor. É torcedor do Fluminense pegando no pé do Carlinhos ali. Chega ali o Wagner para a cobrança dessa falta. Tava ficando meio sem opção ali o Wagner. Olha só o Wagner voltando para o Leandro Eusébio. Uma jogada arriscada ali, né? Porque o Somar estava chegando. Uma bola que poderia ser jogada para dentro da área, né? E agora perdeu ali a dividida o Deco. Tony tenta arrancar, tenta trazer a equipe do Boa Vista. Bola para o Gadelha. O Gadelha esticou para o André Luiz. A posição é legal. O André Luiz chegou na linha de fundo. Vai tentar levantar lá dentro da área. Gadelha desviou e a bola fica com o Diego Cavalieri. É que o Fabiano Gadelha errou essa cabeçada. Ele desviou essa bola com o corpo, né?
todo desajeitado ali, não conseguiu direcionar ela para o gol. No primeiro momento de perigo para o gol do Diego Cavalieri. A repetição do lance. Impressionante ali, Alfredo. É, a virada do Fred para o sistema defensivo numa bola que poderia colocar dentro da área já dá sinal de que o Fluminense se perdeu um pouquinho na partida. E se der espaço para esse time do Boa Vista, vai ter complicação. O Fluminense está jogando até da maneira correta. Toca a bola, não dá chutão e procura encontrar os espaços com esse toque de bola. Só que está tendo dificuldade para encontrar. Precisa um pouquinho mais de acerto no passe, um pouco mais de movimentação para aparecer na finalização. E não pode errar passes que dê oportunidade para que o Boa Vista contra-ataque. Moreno. Chega lá, Marcos. O André Luiz está sentindo o músculo ali perto da virilha, ali na coxa esquerda. Acabou de fazer o sinal aqui pro banco de reservas. Não vai dar mais para ele, não. É, nesse momento ele está até fazendo alongamento ali. Está sentindo. Ela saiu, é lateral para a equipe do Fluminense. Rapidinho ali a cobrança. Fred devolveu para o Bruno. Poderia ser uma oportunidade já para o Lene, né? O Lene, é. Bem lembrado aqui pelo Alfredo. Lene tá ali, querendo estrear. Vem Carlinhos, levantou. Tirou Fábio Braz. A dividida pelo Gadelha ali com o Wagner. Júlio César. Deixando a bola pro Cheslon. E é o Lene que vai entrar, hein? Olha só, já chamou. Tá ali o camisa 18. Lene, vem pro jogo, vem pra estrear com a camisa do Boa Vista. O jogador do Fluminense, Lene. Agora, Moreno. Diga. Assim que o Alfredo Sampaio soube que o André Luiz não estava bem, levou as mãos à cabeça e ficou desesperado. Carlinhos botou na frente, vem Fábio Braz. Cheslon, Leandro Teixeira buscando o jogo ali com o Tony. O Tony caiu, o árbitro tá apontando ali, dizendo que não houve nada, que o lance foi na bola. Deco fez o toque, a chegada é boa, arriscou pro gol. Foi o Sobis quem tentou esse chute de fora da área, hein? Bola fica com o Bruno, tira o cruzamento no bate-rebate, Deco! Gol! Deco, camisa número 20. Contou com o vacilo da zaga do Boa Vista. De novo para você o cruzamento do Bruno. A cabeçada do Fábio Braz bateu no próprio companheiro do Leandro Teixeira. E aí o Deco estava esperto para bater cruzado e para fazer o primeiro do jogo. 1 para o Fluminense, 0 para o Boa Vista. Pois é, Moreno, foi um acaso, né? Evidentemente que essa falha poderia acontecer do lado do Bruno Costa ou do Fábio Braz, mas foi bem azar do Boa Vista e sorte do Fluminense. Só que sorte de quem tentou, de quem pressionou, de quem pelo lado direito chegou a colocar a bola na área duas vezes. Ela sobrou ao acaso para o Deco. Frente ao goleiro Thiago, 1-0 para o Fluminense. O Fluminense fica numa situação mais tranquila para tocar a bola no meio campo, para se movimentar e criar espaços junto à equipe do Boa Vista. E o Alfredo Sampaio ficou preocupado, né? Porque a arma de contra-ataque dele era o André Luiz pelo lado direito. Tem que apostar agora no Lene, jogador revelado pelo Fluminense em 2005, quando fez uma partidaça contra o Cruzeiro, despontou para o futebol nacional, mas não vingou. E tem agora uma nova oportunidade no Boa Vista. Lene já em campo, então com a camisa de número 18 no lugar do André Luiz, né, que saiu sentindo a lesão. Já está mandando voltar e a cobrança dessa falta. E acabou demorando para cobrar a falta o Paulo Rodrigues. Assim ele bateu. Lene, na primeira participação dele. Estaduais 2012, aqui você é o dono do jogo.
Rexona Men, 48 horas de proteção seca. Olha o Tony fazendo o passe ali para o Somália. Mas o Fluminense retoma a posse de bola. Wagner deixou bonito essa bola passar para o Carlinhos. O Carlinhos já disparou. Chega no campo de ataque, deixa para o Wagner. Aí o Diguinho. Moretinho. Chegando o Anderson, de lá Marcos. Tony, número 7 da equipe do Boa Vista, levou o cartão amarelo por reclamação. E o Carlinhos vai escapando pela esquerda, buscou a tabelinha, funcionou com o Fred. Carlinhos bateu cruzado, o goleiro defendeu! O Deco bateu de primeira nessa bola e com muito reflexo o Thiago fez a defesa. Quase, mas faltou realmente muito pouco para o Fluminense fazer 2 a 0. E aí vem Boa Vista, tentando responder. Paulo Rodrigues, bola não chega no Somália. Aliás, no Somália, eu acho que ele nem tocou na bola, hein? Sobes. Saiu e tem lateral a equipe do Boa Vista, a equipe do Fluminense. Repetição do lance. Você acompanhando aí o Sobes, ó. E a gente vai rever agora aquele lance impressionante, né? A cabeçada do Deco, a primeira tabelinha, né? Do Carlinhos com o Fred. E o Deco de cabeça, com o peito, né? Ele desviou essa bola. E que defesa do Thiago. Sensacional a defesa do Thiago, mas para que as pessoas saibam, o Deco faz isso nos treinos de finalização do Fluminense. Ao invés de ir com a cabeça no cruzamento, vai muitas vezes com o peito para fazer o desvio. Não, ele não fez por acaso ali, não. Ele está acostumado a fazer essa jogada. Foi um lance realmente bem interessante. Tá aí ele, ó, Deco. Olha o talento de Deco. O craque dá a improvisada, né? Usar o peito, por exemplo. A gente já viu a seleção brasileira no futsal chegar a uma vitória com um gol de peito do cracaço Falcão. Né? Tem que improvisar mesmo. E só a velocidade de raciocínio dos craques, né, faz a diferença. E o Bruno chega lá pela direita. Traz o Fluminense de novo. Levantou na área. Fred escorou de cabeça. O Sobes acredita. Chegou na bola, tocou para trás. Bruno de primeira bola. Rebateu mais uma tentativa da equipe do Fluminense. Olha, a primeira tentativa foi do Wagner. No rebote, o Bruno bateu cruzado. Mas a primeira tentativa foi do Wagner ali que fechou dentro da área. E agora vem Boa Vista. O jogo fica corrido. Tony. Cadeira se mexendo ali na frente. Aí o Leandro Teixeira abrindo essa bola para o Paulo Rodrigues. Vai para o apoio, chega bem. Conseguiu o drible. Bonita jogada, o levantamento. E aí, Leandro Eusébio. Para afastar dali o perigo. Júlio César. Chega o Anderson. Corta de cabeça, mas a bola ainda do Boa Vista. Sem acréscimo. Então vamos até os 45 apenas. Bola vem no Tony. Preparou. Fez o toque pro Gadelha. Gadelha pode tentar tirar o cruzamento. A bola desvia e sai para escanteio. Estaduais 2012. Aqui você é o dono do jogo. Brahma, o sabor do futebol. Já autorizou, vai o Fabiano Gadelha para a cobrança. Finzinho de primeiro tempo. Boa Vista tenta o empate. Levantamento para a área, o desvio. Foi feito pelo Carlinhos ali. Vamos ver a sobra. Sobra com o Tony. E olha só o Carlinhos. Que antecipação do Carlinhos. Tomou a frente ali do Gadelha, mas depois se enrola lá na frente. Mas a bola volta para o Carlinhos. O Carlinhos tentou essa devolução para o Deco. O Deco arrumou uma vez, né? Mas depois o Carlinhos estragou de novo. Mas o Deco vai ali, toma para o Fluminense, levanta. Bola recuada de cabeça para as mãos aí do Thiago. É o Deco aparecendo bem no jogo.
Aí se destacando o camisa 20 da equipe do Fluminense. Lembrando para você que amanhã, 5 da tarde, horário de Brasília, tem Madureira e Botafogo exclusivo no Premier. Edinho. Conseguindo tocar a bola lá na direita. O árbitro já deu uma olhadinha ali pro cronômetro, mas ainda tem tempo. 44 minutos. O árbitro que disse que o jogo vai até 45 e só. Não tivemos realmente grandes paralisações, hein? Deco, Wagner, Anderson. Apenas toca a bola aí o Fluminense nesse finzinho de primeiro tempo. Né? Agora é só dar aquela administrada para ir para o intervalo com a vantagem. O Avis também não aperta muito, né? Agora sim, ó. Chegou ali e quase conseguiu tomar a bola. Leandro Teixeira, Tony. Tem que ser rápido aí, Boa Vista, se quiser chegar ainda, hein? O Tony tenta fazer o passe, corta ali o Bruno, quando apita o Marcelo de Lima Henrique. Final deste primeiro tempo aqui em Volta Redonda, no estádio Raulino de Oliveira. Vai dando o Fluminense com um gol desse aí, ó. Deco, o camisa número 20. 1 para o Fluminense, 0 para o Boa Vista. Não só o gol, mas a boa movimentação, né, do meio campo, Deco, na equipe do Fluminense. A bola vai rolar no segundo tempo aqui em Volta Redonda. Autoriza Marcelo de Lima Henrique com a saída de bola para o Boa Vista. Começa o segundo tempo para você aqui no estádio Raulino de Oliveira. Fluminense que vai vencendo por 1 a 0. Gol de Deco. Aí o volante Júlio César. Tocando com meia Gadelha. Cadeira pressionado ali, marcado, acabou perdendo. E o Fluminense com a primeira posse de bola ali, mas foi por pouco tempo, né? O Diguinho já foi desarmado. Chegou para tomar a bola ali o Somália, ficou sentindo, né, o Carlinhos. O Fluminense tem a posse de bola. O Carlinhos parece que sentiu ali talvez um tapa no rosto, né? Acho que sem querer até do Somália. Bola está com o Leandro Eusébio. Aí o zagueiro Anderson já tocando lá para o Carlinhos. Ó. Aparentemente tudo ok com ele. Chega lá e rebate o Fábio Braz. E a bola chega no Gadelha. Mas o árbitro acabou pegando ali o domínio com a mão, né, do Gadelha. E vai para... para a cobrança ali da falta de Guinho, já tocando aqui para o lado direito. Bruno, que aliás foi bem no primeiro tempo, né, Alfredo? Chegou bem no apoio, apoiou bastante o Bruno, como está indo agora. A bola passa pelo Edinho, o Edinho tenta levantar o desvio do Sobes de cabeça, bola nas mãos do Thiago. Foi bem o Bruno, também não foi mal o Carlinhos. O Bruno melhor do que o Carlinhos, mas também apoiou e deu a opção para que acontecesse isso que o Abel falou. Paciência, não entregar a bola de graça pro adversário. Quando você tem os laterais passando, eles são sempre opção para que esse passe saia, que a jogada apareça. Leandro Teixeira tentou o passe, a bola fica com o Carlinhos depois de ter desviado ali no Edinho. E vai descendo a equipe do Fluminense com o Fred. Wagner. E outra vez o Carlinhos. O Fluminense ainda iniciando a sua caminhada no campeonato estadual, tentando manter o 100% de aproveitamento. E foi lançado o Wagner de primeira cruzou. Veio pelo atalho ali o Paulo Rodrigues para cortar essa bola, hein? Porque se ela passa, né? Se ela passasse ali do Paulo Rodrigues, chegaria no Sobes, que vinha fechando para dentro da área. Lá vem Fabiano Gadelha. Bola para o Cheslon. Boa presença do zagueiro Anderson para retomar a posse de bola. Fluminense, se vencer hoje, empata com o Vasco, né? Lembrando que o Vasco mais cedo venceu o Bangu por 3-1. Então o Vasco, 3 jogos, 3 vitórias, né? Tem 9 pontos. O Fluminense tem que vencer aqui para permanecer na liderança. Aliás, esse 1-0, né, está sendo suficiente para o Fluminense recuperar a liderança, porque tem o melhor saldo, né, do que a equipe do Vasco.
Olha o Diguinho recuperando. Bola pro Fred, o Fred pro Sobis. Aí o passe do Sobis não foi legal. Aí o Sobis, ó, errou o passe. Só deu uma olhada aqui pro Abel. O Abel mandou uma bronca aí pro Sobis, que é titular absoluto ao lado do Fred nesse começo de ano na equipe do Fluminense, Lofredo. E você acha que deve se manter assim? São insubstituíveis? São titulares absolutos ou... Não. Pode acontecer mudanças? Não, podem acontecer mudanças? Nesse time do Fluminense não tem como dizer que os jogadores são titulares absolutos, porque quem está esperando a vez pode, tendo oportunidade, não sair mais pelo contra-ataque do Boavista. É, o passe não saiu legal. O Boavista tenta chegar com o Lene. O Lene foi desarmado, deu o rebote. A bomba do Tony para a defesa do Diego Cavalieri. Pegou de primeira uma bola rasteirinha o Tony. Olha só, na bola desarmada pelo André Eusébio, o Tony bateu de primeira. E o Fluminense já escapa aqui pela direita. Rafael Sobis fez o passe. O Fred deixou passar, chegou no Wagner. Devolveu para o Fred na área. Tenta ali fazer o giro, a marcação dobrou. E aí já complicou a vida do Fred. Ele volta. Carlinhos. Recuperação da equipe do Boa Vista. Recuperação que foi com o Paulo Rodrigues, né, um lateral esquerdo. Mas a bola está com o Fluminense outra vez. Marcelo! Aí o Bruno é para a cobrança desse lateral. Toque bonito, ó, de letra do Deco. Sobes para o Fred. A marcação em cima, o Fred conseguiu abrir para o Deco cortou a marcação, nem tanto, né? Nem tanto. Porque o Júlio César ainda se recuperou bem. Moreno, voltando à discussão dos titulares absolutos, a gente interrompeu porque o Leandro Eusébio fez um passe para o Somália, né? Talvez na defesa esses dois jogadores sejam titulares porque a concorrência não é tão grande. Agora, do meio para frente, até o Sobis pode perder a posição para um jogador que não é da posição dele. Entrando o Thiago Neves, poderia ficar só o Fred como atacante e o Fluminense jogar com três meias. Não creio que essa seja a tendência, mas pode ser uma possibilidade. Olha o cruzamento do Paulo Rodrigues. Cavalieri ali para pegar. Por enquanto, o Fluminense 1-0. O Fluminense iniciando a busca pelo seu 31º título estadual. Um título estadual que não vem desde 2005. Aí a cobrança do Deco, soltando lá na esquerda. Aliás, depois de 2005, né, só Flamengo e Botafogo ganharam o estadual. Wagner tenta se desvencilhar da marcação. É o Chesno ali na... não aliviando. Então ele teve que voltar, né? O Wagner pro Carlinhos. O Carlinhos pro Fred. Fred sai da área, perseguido pelo Fábio Braz. Lançamento do Edinho pra direita. Chegou bem na bola o Bruno. Vai fazer o levantamento. Perna direita, cruzou, desvio. E a bola chega nas mãos do Thiago. Depois de um desvio de raspão ali pelo... feito pelo Sobis, né? O Sobis muito marcado também. Leandro Teixeira. E é o Boa Vista agora tentando assustar. Bola vem aqui para o Lene. Enfrentando o time que o revelou, né? Lene. Recuperação bem feita aí com o Diguinho, que tem a posse de bola, que tenta trazer aqui pela direita. Chega o Bruno. Bruno saiu com bola e tudo ali. O Júlio César fazendo passe. Vai trabalhando a equipe do Boa Vista. Tony. Recebeu e fez o toque. Leandro Teixeira. Cheslon. Aí o Gadelha. Tenta tirar o espaço dele ali o Carlinhos. E o Carlinhos consegue, né? Ganhou o lateral aí pro Fluminense. Ele mesmo pegou ali, bateu rapidinho. Anderson. Tenta botar para correr lá o Wagner. Chega o Diguinho.
E o Wagner não entendeu direito. O Diguinho então acreditou. Permaneceu com a posse de bola para o Fluminense. Diguinho. Aí o Fred recolheu. A marcação está sempre em cima. O Fred conseguiu boa bola para a chegada do Bruno. Olhou para a área, levantou. Dá um soco na bola, Thiago. Rebote do Fluminense. Diguinho. Carlinhos vai passar. Bola chega no Wagner. Wagner cruzou. Fred desvia, mas não consegue mandar para o gol. E o Thiago rapidinho aqui já saiu com o Paulo Rodrigues. Segue o placar do primeiro tempo, 1 a 0, gol de Deco. E olha só o Boa Vista, perigoso, chegando com o Tony. O Tony tocou para o Gadelha dentro da área, bateu em cima do Leandro Eusébio. Aí no Gadelha, na linha de fundo, tentou cruzar. A bola saiu, tirou de meta, se atrapalhou assim, rolou todo ali. O Fabiano Gadelha. Vamos rever aquela chegada do Fluminense, ó. O levantamento do Wagner. E o Fred foi atrapalhado ali pelo desvio que aconteceu um pouquinho antes, né, feito pelo Bruno Costa. Estaduais 2012, aqui você é o dono do jogo. HSBC, no Brasil e no mundo. HSBC. O Anderson bate de lado. Lateral é para a equipe do Boa Vista. Time da região dos Lagos. É o mesmo clube, né? É o antigo Barreira, né? O Esporte Clube Barreira, que foi fundado em 1961. E a partir de 2004 mudou de nome, hein? Com um novo projeto, né? Então passou a chamar Boa Vista Esporte Clube. Time da cidade de Saquarema, na região dos Lagos. Vem aí para a defesa. A bola para o Fábio Brás. Júlio César. É o lateral Cheslon. Ultrapassa a linha divisória do campo. E deixa a bola aí para o Gadelha. Aí o carequinha, Fabiano Gadelha. Leandro Teixeira, Júlio César. Tony fica ali pertinho. Júlio César segura. E recua para o Paulo Rodrigues, que é o lateral esquerdo. Outra vez, Júlio César. Tony. Júlio César, bom toque. E aí o Leandro Eusébio cometeu a falta, né? Lamentou ali, não gostou muito da marcação do Marcelo de Lima Henrique. Vista vai tentar levantar essa bola lá dentro da área, né? Tenta aproveitar aí essa chance. Tem o Somália, né? Tem Somália. Bem lembrado pelo Lofredo, a estatura lá do Somália. O Fábio Brás vai lá para dentro também. O árbitro já autorizou. Fabiano Gadelha, perna direita, levantou direto e a bola passou raspando ali o travessão. Diego Cavalieri parecia que estava no lance, né? Estava ali acompanhando com o braço, mas a bola dá aquela descaída, ó. E passa com perigo. Só tiro de meta para o goleiro Diego Cavalieri. Estaduais 2012. Aqui você é o dono do jogo. Quilômetros de vantagens Ipiranga. Agora com desconto no combustível. Sexto confronto entre essas duas equipes, né? Duas vitórias do tricolor, uma do Boa Vista, o Verdão de Saquarema, e três empates. O Fluminense que ainda enfrentou outras três vezes o Barreira, né? Duas vitórias do Fluminense em 96, 2-1 e 1-0, e um empate de 0-0 em 1997. E lá vem Fluminense, vem com Sobes. Estava perdendo a bola ali para o Bruno Costa. Na moral, né? Desarmou o Sobes. E lá vem o Tony. Ela conseguiu, tinha perdido a bola para o Leandro Eusébio, mas ele ainda recuperou. Paulo Rodrigues levantou, passou do Somália. Ela fica aí com o Paulo Rodrigues. Gadelha e Tony. Paulo Rodrigues pressionado, então acha melhor voltar, né? Bruno Costa.
E aí o Leandro Teixeira. Aí o Fábio Braz. Para, pensa. Prefere deixar a bola curtinha com o Gadelha. Dele pro Tony. É jogador com passagem pelo Botafogo. Tony fez o passe e errou. Carlinhos. Edinho. Vamos ver o Fluminense tentando levar algum perigo ali. O Fred reclama de uma falta. Leni. Leni participando um pouco do jogo, né? Ainda deve estar sem ritmo, né? Fazer um trabalho de preparação física. Entrou aí por causa da lesão do André Luiz ainda no primeiro tempo. Aí o Deco. Ela chega no Bruno. Quem deu uma subidinha foi o Deco também, né? Edinho. Tenta carregar. Passou bem o Edinho. Sobes. Tá aí o Deco. Tentou esse levantamento. Sobes ajeitou de cabeça. O chute de primeira no canto. Bola vai pela linha de fundo. Na finalização do Edinho. O Edinho vai voltando aí, não é muito a dele, né? Mas estava lá dentro da área, depois de fazer essa jogada, tocou para o Sobes, Deco, Edinho, Sobes, Edinho. E olha só como a bola passou perto. E agora tem mexida na equipe Boa Vista, hein, Marcos? Pois é, entrando Romarinho, número 16, saiu Fabiano Gadelha com a número 10. Vem aí o Romarinho, que não é o filho do Romário. Abertura de bola, chega lá na esquerda, Carlinhos pra dentro da área, tenta tirar o cruzamento, era pro Fred. Bruno Costa tirou. Paulo Rodrigues completa. Já ligando a bola com o Leni. Tony. Vai tentando conduzir a bola. O Júlio César trabalhou com o Leni, conseguiu bem o drible. Júlio César deixou com o Leni, o drible curto do Leni. E quem chegou bem para desarmar ali foi o Wagner, né? Tá aí ele, ó, Wagner. Eu falei que o Deco tinha sumido um pouco do jogo, Lofredo, e foi ele sumiu, o Fluminense caiu de rendimento. É, ou o Fluminense caiu de rendimento e aí ele sumiu um pouquinho, né? A gente não sabe exatamente o que veio primeiro. Mas o fato é que o jogo no segundo tempo piorou, porque o Boa Vista não conseguiu fazer aquilo que o Alfredo Sampaio pediu. De entrar no jogo, de se impor um pouquinho, chegar com perigo. Só levou realmente perigo no chute de falta, né, do Fabiano Gadelha. E o Fluminense tá esperando esse espaço, não tá tentando abrir mais espaço, forçar mais para conseguir a vitória. Precisa fazer isso, já resolver essa partida agora. Carlinhos tentou o cruzamento, ganha o escanteio. Talvez seja a hora do Abel começar a pensar em colocar o pessoal do banco de reservas, que está empolgadão, louco para tirar uma vaga. Escanteio para a equipe do Fluminense, bater lá pela esquerda, tá aí o Fred. Vai chegando por ali também o Leandro Eusébio. Cobrança foi pro Deco aqui, ó. Vai para fazer o levantamento. A bola escorada pelo Anderson, não chegou até o Fred, tirou dali o Bruno Costa. E aí na sequência a falta em cima do Romarinho. Romarinho, que certamente tem esse apelido, porque ele tem um jeitão meio do Romarinho, né? O jeito que ele é baixinho também. E o jeito dele se mexer, dele correr, né? É parecido com o do Romário. Aí, ó. Chegou nele. Romarinho. Voltou o jogo. Júlio César. Tony. Paulo Rodrigues. Fez o passe pro Romarinho. Foi puxado pelo Bruno, o árbitro viu e tá mostrando cartão amarelo para o Bruno. Deu um puxão mesmo no Romarinho, né, que impediu o Romarinho de chegar nessa bola. Olha aí, ó. Agora vai acontecer o puxão ali, ó.
pelo braço. O Bruno já tinha se livrado de cartão amarelo na falta anterior, né? Agora essa falta bem simples, né? Mas que impede continuidade da jogada e falta para cartão amarelo. E a orientação lá do Diego Cavalieri para posicionar a barreira. O árbitro autoriza, tem o Tony ali para cobrança, o Cheslon também. Vamos ver quem bate. A bola rolada para o Tony. Soltou a bomba e fica com escanteio a equipe do Boa Vista. É o Tony quem vai lá para a cobrança desse escanteio. Vai tentar jogar na área do Fluminense. A bola levantada, o desvio. Bola passou por todo mundo. É tiro de meta. Estaduais 2012. Aqui você é o dono do jogo. Vivo. Cobertura maior que todas as outras operadoras juntas. Lembrando para você que amanhã tem Madureira e Botafogo. Amanhã, 5 da tarde, horário de Brasília, ao vivo e exclusivo no Premier, Madureira e Botafogo. Você pode rever lá o lance, né? Que a bola passou por todo mundo e você viu lá como lamentou o Leme. Vem aí o Wellington, né? Se você ouviu aí esse alarido do torcedor aqui das arquibancadas do Raulinho de Oliveira, era por isso. O torcedor ali se manifestando, aplaudindo. Gostou de ver ali o Wellington, né? Que foi bem na rodada passada, né? Contra o Volta Redonda. Fez gol, inclusive. Vamos ver a descida com o Bruno. Driblou duas vezes. Bruno levantou na área. O toque de cabeça do Fred. A defesa tranquila do Thiago. É uma questão de dar mais ânimo, né? A criação do Fluminense. Eu tenho a impressão de que sai o Wagner. É o jogador que mais se apagou nesse segundo tempo. Fez até um primeiro tempo mediano, né? O Wellington nem vai entrar numa posição de meio campo, embora ele possa jogar como atacante de movimentação também. Segunda partida, né, do Wagner. Ele entendendo que ainda está bem abaixo, né, do que ele pode mostrar. Primeira tentativa com o Edinho ali não deu certo. Sai Rafael Sobis. Deco. Rebote. Pancada ali, o Deco, uma chegada do Bruno Costa, lançamento, a bola escorada pelo Sobis, chegou na esquerda, Carlinhos por baixo no Sobis, o Sobis tenta girar, aí o Sobis para bater em cima da marcação no Fábio Braz, o que pode ter sido a última jogada do Sobis, hein, que vai sair, já falou o Alfredo, não sai o Wagner, sai o Sobis, Bruno. Tentou passar ali pelo Tony. Júlio César recupera. Paulo Rodrigues conseguiu limpar bem ali o Deco. Mas depois bateu muito mal na bola o Paulo Rodrigues. Edinho. Faz o giro, volta. Aí o zagueiro Anderson. Bruno. E a bola sai pela linha lateral. E agora vamos ter, inclusive, a paralisação, né? Com 22 minutos. 4, aproveitando essa saída de bola, paralisa aí para a parada técnica. E logo depois nós teremos a alteração, Lofredo. Então vai entrar o Wellington Nem, vai sair Rafael Sobis, hein? Pois é, essa é uma das características do Wellington Nem, né? Que faz dele um jogador que vem crescendo, porque pode jogar tanto como meia de criação, jogou assim na primeira partida, como com um atacante de movimentação, né, e criação de jogadas para o centroavante e até de finalização. O Sobis vai dar espaço hoje para o Wellington Nem, vai ser testado dessa maneira. Poderia ser o Wagner também e aí buscar o Araújo no lugar do Sobis. Imagino que mais para frente sai o Wagner para a entrada do Araújo e aí o Wellington Nem possa fazer a movimentação, a criação no meio campo. O Araújo que está merecendo, né, Alfredo, também oportunidades, porque tem um bom início, né, de temporada. Diga, Marcos. O Deco passou agora há pouco aqui pelo Wellington, né, e perguntou para ele, quem que sai? Eu que saio? Aí o Wellington, né, não, você vai ficar. Ele fez uma cara assim, parece que ele tá um pouco cansado, o Deco. É o Fluminense que ainda sente um pouco o ritmo, né?
porque não tem nenhum mês ainda, né, de preparação, certamente. A gente aproveitou aí para ouvir um pouquinho mais do Abel com os jogadores. Vai sair mesmo, sobe. Né? Aproveitando essa parada técnica ali para passar as suas orientações, confirmou então a saída do Rafael Sobis, a entrada do Wellington Nem. O Wellington Nem já chegou pedindo bola ali, ó. Recebeu o lateral. Lembrando que essa é a primeira mexida, né, da equipe do Fluminense. O Boa Vista já fez duas alterações. Marcada a falta em cima do Deco. Aí o Bruno foi para a dividida. Interessante, né, Alfredo, que... E talvez até reflita o que significa o Deco para o time do Fluminense, né? E para o Abel, né? O Deco mesmo um pouco cansado, né? Acho que o Abel, ele prefere ver o Deco em campo até pelo primeiro tempo que fez. Fez uma grande partida no primeiro tempo. Né? E faz parte do treinamento também, da preparação para a sequência da temporada. Né? Jogar um pouquinho mais... pegar um pouco mais de ritmo, participar de partidas, não só treinar. Talvez para o final, os 10 minutos, com o Fluminense decidindo a partida, que a partida está sob controle, mas não está definida, né? O Fluminense precisaria marcar um segundo gol, porque 1-0 não é uma vitória que garanta ninguém até o apito final do árbitro, né? Embora não sofra perigo o gol do Diego Cavalieri, uma bola aos 46, bola parada, pode complicar o Fluminense. Então o Fluminense tem que buscar decidir o jogo e para isso o Deco continua em campo. E aí, a partir daí, pode pensar em descansar seus jogadores. Aí a tentativa do passe, né? Vai chegando lá com tranquilidade para o Diego Cavalieri. Tenta sair rapidamente ali, mas não acha muita opção, né? Lá no primeiro tempo falei dessa briga acirrada nesse time do Fluminense, né? São ótimas opções que tem o Abel. O Wellington Nem é uma dessas boas opções. Aí ele chega na frente, a bola rolada, chegou no Deco, na meia-lua. Parou, prendeu, tocou de volta para o Wellington Nem. Abre o espaço, o Wellington Nem, mais um drible. E aí o Bruno Costa conseguiu desarmar. Tenta sair para o jogo, equipe do Boa Vista. A bola vem aqui na esquerda, Paulo Rodrigues. Fez o lançamento para o Romarinho. Na área, tenta levar para a linha de fundo, tocou para o meio. Leandro Eusébio chegou ali para ajeitar a bola para o Bruno. Bruno está vacilando um pouquinho, tem que sair mais rápido. Bola vem no Deco. Wellington Nem. É o Fred lá no meio. Wellington Nem segura. Bruno. Aí foi para a inversão da jogada, mas bateu muito mal na bola. Moreno. E é lateral para o Boa Vista, Marcos. Pois é, quem vai sair é o Lene na equipe do Boa Vista. Ele entrou no primeiro tempo que é e isso? Agora vai sair. Vai entrar o número 17, Dudu. O Lene não pegou na bola, né? É. Não pegou. Eu não sei como é que o jogador vai reagir, né, a esse tipo de situação, né, de ele entrar no final do primeiro tempo e já sair. É, das duas umas, ou ele vai ficar chateado, né, com o técnico, ou ele tem plena consciência, né, do que ele fez em campo e das condições físicas, claro, que ele tem, né, nesse momento. Pelo que eu vi da fisionomia do Lene saindo do campo, ele não ficou chateado com o Alfredo Sampaio, não. Parece muito mais com ele do que com o Alfredo Sampaio. Tá aí a bola chegando aqui pela esquerda com o Paulo Rodrigues, cortou, mais um drible para cima do Bruno, bateu cruzado e a bola desviada pela linha fundo. Num ótimo momento agora para o Boa Vista. Romarinho fechou, olha só, no chute cruzado, Romarinho desvia. Ele leva as mãos à cabeça, sabendo que perdeu
Uma excelente oportunidade. Tocou bonito ali na bola, né? Aí o Romarinho voltando. Aí um belo lance mesmo, porque ele tocou de letra nessa bola. E quase, né? Se bota ali no cantinho, seria um golaço do Romarinho. Aí ele já recebendo. Foi empurrado pelo Bruno. Romarinho está dando trabalho para o Bruno aqui pelo lado direito da defesa do Fluminense, o lado esquerdo do ataque do Boa Vista, onde entrou, onde está jogando o Romarinho. E agora a recuperação do Fluminense vem com o Wagner. Olhou para o meio, fez o passe, chegou no Fred. O Fred rolou para o Deco, do Deco para o Wagner. Levantamento é para o Fred. De cabeça, deu um tapa na bola, Thiago. Numa defesa quase que de vôlei. Voou e deu um tapa com uma das mãos. De baixo para cima. Fluminense vem de novo. Deco. Aí o Fred tentou na jogada individual ali, tentou um drible. Não houve nada, né? Perdeu, reclamou, mas não houve nada. Perdeu lá pro zagueiro Bruno Costa. Bonito o drible agora do Dudu, mas depois estragou tudo com esse passe horrível. Estaduais 2012, aqui você é o dono do jogo. Fiat, líder de vendas por 10 anos. Bom, Fred, ainda sobre essa briga, especialmente no meio do campo do Fluminense, eu cheguei a citar o Wellington Nem, falei do Araújo, até o Souza, né, pode jogar ali, né? O Araújo mais de frente, já foi testado também no meio, né? No final do Campeonato Brasileiro, apesar de não ter agradado muito. Mas eu esqueci aqui de um jogador que está machucado, que também pode ser titular nesse time do Fluminense, não sei a sua opinião, mas o argentino Lanzini. É, eu acho que vai ter que brigar bastante para ser titular, né? Até porque é um jogador muito jovem ainda e um pouco instável, né? No meio campo do Fluminense tem jogadores bem experientes para a posição. Olha o Paulo Rodrigues pela esquerda, levantou na segunda trave, é para o Somalho, escorou para o meio, para o Dudu, passou a bola à frente do Dudu. E o Redinho veio rasgando para mandar a bola para longe. Tenta crescer no jogo Boa Vista. Bola vem para o Paulo Rodrigues. Wellington, a bola chegando ali no Tony. Wellington nem estava na frente ali. Desistiu um pouquinho da jogada. Fica mais de olho no Paulo Rodrigues. E agora a falta do Edinho em cima do Tony. Um momento meio delicado para o Fluminense, hein? E agora vai sair o Deco. Não é isso, Marcos? Pois é, sai o Deco, entra o Souza com a camisa 21. E só para complementar a informação do jogador, o Lene, ele saiu com dores musculares na coxa direita. Davi explica até ali a saída dele, que deu a impressão que ele estava entendendo mesmo, né, aquela mexida. Então, dores musculares, não está legal ainda fisicamente o Lene. Olha o chute de longe, a bola encobrindo o gol do Diego Cavalieri, finalização do Paulo Rodrigues. Você viu ele aí, ó. Tá vendo ele aí, o lateral esquerdo do Boa Vista. Então já fez as três mexidas do Boa Vista e fez a segunda mexida agora o Abel Braga, com a entrada do Souza com a número 21 no lugar do Deco. E tá saindo o cartão amarelo agora pro Diego Cavalieri, hein, pela demora ali em bater o tiro de meta. Aí o Júlio César de cabeça. Bola chega no Cheslon. Aí Wagner. Anderson. Tenta apertar agora a equipe do Boa Vista. Né? Vai tentando crescer no jogo. E vai crescendo. Recupera bem a bola. Dudu. Recebeu do Somalho. Dudu. Rolou pro Tony. A devolução pro Dudu. Matou no peito. Botou na frente. Saiu o Diego Cavalieri para pegar. O momento do jogo é todo do Boa Vista, hein? O Fluminense vai mexer. Vai com a última alteração. O Abel Braga já já. Aí Souza. Abrindo a bola pro Bruno. Wellington Nem. Edinho.
Trabalhando a bola com o Carlinhos. Do Carlinhos aqui pro Bruno. Bruno invadiu a área, fez o passe pro meio. A bola passou no Fred, mas ele ainda tentou bater pro gol. Acabou carimbando ali o Cheslon. Ainda tinha chance, né? O centroavante Fred. Tentando uma resposta no momento que o Fluminense está precisando, hein? Porque o Boa Vista está melhor no jogo e vem para ataque outra vez. Tony fez o giro ali e sofreu a falta. E agora teremos a última mexida no jogo aí, Marcos Carvalho. Pois é, alguns torcedores gritaram He-Man, He-Man, mas quem vai entrar é o Araújo, número 27, saiu Wagner, 19. Agora sim, no Fred, saiu Wagner, então, e vem o Araújo, jogador que não convenceu em 2011 no Fluminense, né, mas que tem um ótimo início de temporada. Essa era a primeira substituição, né? Araújo no lugar de Rafael Sobis, né? Depois o Wellington Ney no lugar do Wagner. Ou o Wellington Ney no lugar do Wagner, depois o Araújo no lugar do Rafael Sobis. O Abel fez invertido, né? O Wellington Ney vai abrir por um lado para criar, o Araújo pelo outro, tentar fazer essa bola chegar ao Fred. E sem o Deco em campo, foi substituído pelo Souza. Vamos ver se dá uma animada no Fluminense, que o momento é do Boa Vista. O Fluminense está pedindo. E aí já vinha tentando a descida ali, né, o Somália. A bola é do Fluminense com o Bruno. Lançamento para o Wellington Ney. A marcação é do Bruno Costa. O Wellington Ney é habilidoso, é rápido. Vai tentar o cruzamento. Fica com escanteio. E é o Souza quem vai lá para a cobrança. Você vê o Fred e já ali o Araújo, né, dentro da área. E o Souza vai para a cobrança. Ainda tem como opção ali curtinho, né, o Wellington Ney, mas a bola é para dentro da área mesmo. A bola fica ali com o Tony. O Tony toca essa bola na frente. Bola passou, hein? Passou do Edinho. O Dudu dispara. Vem chegando perto da área, rolou para o meio para o Romarinho. Edinho se joga na bola para mandar pela linha lateral. O Edinho que tinha deixado a bola passar por ele aqui na origem do lance, ó. Se recupera, Edinho. Mas o Boa Vista insiste. Tentativa ali da jogada aérea. Foi o Edinho quem tirou de novo. Agora o Araújo briga, o Araújo recupera, se desequilibra, Edinho arruma. E vai tentar sair para o jogo ali o Diguinho. Aí ele arrancando, chegando na frente. Fazendo passe para o Souza, tá lá para a esquerda o Souza. Chega no ataque, para, olha para o meio. Rolou, boa bola, o Wellington Ney livre de marcação para bater, mas pegou a mão na bola. Estaduais 2012, aqui você é o dono do jogo. Rexona Man, 48 horas de proteção seca. Fluminense que vai vencendo aqui por 1-0. E é o Fluminense que, aliás, em volta redonda, não perde há 12 jogos, né? São 5 anos. A última derrota do Fluminense aqui no Raulinho de Oliveira foi no dia 28 de janeiro de 2007 para o Volta Redonda, 3-2. De lá para cá, 10 vitórias e apenas 2 empates. Aí o Cheslon fica meio atrapalhado ali com a presença do Araújo. Ele acaba voltando para o Thiago. Bruno Costa. Júlio César. O Wellington nem vem pressionando. Leandro Teixeira na frente para o Tony. A chegada pode ser boa. Que dividida, hein? Que dividida. E o Leandro Eusébio sentiu. O árbitro está dando falta para o Boa Vista. Mostrou um cartão amarelo para o Souza. Mas olha, nesse choque, quem levou a pior foi o zagueiro do Fluminense, o Leandro Eusébio, hein? Vamos rever essa dividida. O carrinho do Souza. E houve o choque ali, né, na queda do Tony com o Leandro Eusébio. Vamos ver por esse ângulo. É, a perna direita dele fica presa e dá. Ele parece que torce o tornozelo. Um lance perigoso, né?
É muito perigoso, poderia até quebrar a perna. Poderia, né? Ele conseguiu puxar ela a tempo, não sei a gravidade da lesão, vamos torcer para que não seja nada de ruim com o jogador do Fluminense, até porque o Abel também já fez, além do Fluminense ter o Campeonato Carioca e outras competições, o Abel já fez as três substituições e ninguém quer ver nenhum jogador parado por muito tempo, né? É um lance sério, o pé ficou preso. Vai saindo nesse momento na maca, né? Ele está sentado ali na maca, o Leandro Eusébio. Mas pode ter se machucado seriamente, né? Inclusive o Leandro Eusébio, a gente torce para que não, né? Seja só ali o susto mesmo, ali daquela imagem, que é forte, né? Bom, ele já está saindo da maca, né? Mas não fica de pé ainda, ele vai receber ainda um atendimento. O que talvez pode deixar o torcedor do Fluminense e, né, a família aí do Leandro Eusébio um pouco mais... menos preocupada, é quando é uma lesão mesmo muito grave, eles já tiram a chuteira ali imediatamente, né? Aí o toque de cabeça para o meio, desvio, Diego Cavalieri salva o Fluminense, o goleiro Diego Cavalieri vai tentar de novo. Boa Vista, Edinho afasta, e é um momento delicado agora para o Fluminense, porque não tem o seu zagueiro Leandro Eusébio. Leandro Eusébio está de pé nesse momento na beira do campo. E agora está pintando o contra-ataque para o Fluminense. Araújo disparou, o Fred está no meio. Bola para o Fred de primeira. Thiago pegou em dois tempos. Bola meio quente, né? O contra-ataque do Fluminense quase que mata o jogo. E agora vem Boa Vista, querendo empate, Romarinho na área, o cruzamento era pro Somália, voltou pro Romarinho, Diguinho na frente dele, levantou, Somália de cabeça! Gol! Do Boa Vista! Somália, camisa número 9! Na insistência do Romarinho, que entrou bem no jogo. E logo depois do Fluminense desperdiçar esse contra-ataque, né? Na finalização do Fred, defesa do Thiago. E aí começa o lance do gol do Boa Vista. Na reposição do goleiro, na descida de pé em pé, passes da equipe do Boa Vista. Bola passou ali pelo Paulo Rodrigues, e que bom passe, né? Olha só, primeira tentativa do Romarinho, voltou para ele, Romarinho levanta, e a cabeçada meio sem ângulo ali do Somália, mesmo marcado, ele conseguiu botar essa bola no gol, ainda toca nela o Diego Cavalieri, tá tudo igual, um Fluminense, um também Boa Vista. Moreno, o Fluminense pediu, né? Vamos falar a verdade, né? Não matou o jogo nas oportunidades que teve, jogou o segundo tempo de maneira desinteressada. Boa Vista nem precisou jogar muito melhor do que jogou no primeiro tempo para começar a levar perigo. Boa jogada do Romarinho, aproveitando que o Leandro Eusébio estava de fora, que estava fazendo a cobertura, era o Diguinho por ali, o Romarinho levou vantagem, Somália ao seu estilo, empatou o jogo. Mas quem pediu esse empate foi o Fluminense, o Boa Vista foi lá e fez a sua parte. Consegue buscar o gol de empate aos 38 minutos, né? 37, 38 minutos ali o Boa Vista. Segundo tempo. E aí vem Fluminense. Tentativa do Araújo. O Araújo acaba sendo desarmado. Dudu. Fez bem o giro e já tocou para o Somália. Traz com ele ali a marcação do Anderson. Somália contra o Anderson. Somália segura. E recua essa bola para o Tony. Aí o Leandro Teixeira, não houve nada, perdeu a bola o Leandro Teixeira. E arranca com a bola dominada pelo meio. O Araújo já esticou para o Wellington Nem, Fred está na área, o Wellington Nem cortou e bateu pela linha de fundo. Estaduais 2012, aqui você é o dono do jogo. Brahma, o sabor do futebol. Não perca na próxima terça-feira, Sérgio Lobo recebe no estúdio do programa do sócio o ex-jogador da seleção brasileira e do Grêmio, Emerson. Envie suas perguntas para ele, entre no site www.sociopremier.com.br e participe. Aí o Edinho. Diguinho.
Araújo. Diguinho. Deixando a bola para o Araújo. Está aberto aqui, livre, livre. Vai receber o Bruno. Vai tentar tirar o cruzamento. Levantou na área. Essa bola estava chegando no Fred. O Fábio Braz tirou. Diguinho. Lançamento. Outra vez o Fábio Braz para afastar. E a bola sobrando para o Leandro Teixeira. Já tentando acionar o Somália. O Somália ganha do Anderson, mas o Anderson vai na perseguição. Ainda o Somália rente a linha lateral e faz a falta. Na frente ali do bandeira, do Rodrigo Figueiredo Correa. A falta para a equipe do Boa Vista. De novo aí o empurrão, né, do Anderson cometendo a falta. Pode levantar na área essa bola Boa Vista. Só agora vai correr lá o Fábio Braz. Tá chegando na área, mas o Fred vem junto para ajudar. Levantamento para a área. O toque de cabeça do Romarinho dividindo ali com o Diguinho. Bola sai de Mansinho. E o lateral é para a equipe do Fluminense. Alfredo, o torcedor do Fluminense pode cobrar, já pode cobrar bom futebol do Fluminense nesse ano? Acho até que teve bom futebol no primeiro tempo. No segundo tempo o time parece que sentiu e se desinteressou muito da partida, o que não pode acontecer em hipótese alguma, mas sentiu um pouquinho a falta de ritmo de jogo também no segundo tempo. Acho que isso gera uma preocupação, porque a competição está esquentando, as outras competições estão vindo aí, o Fluminense tem muito interesse em todas as competições que disputa e não pode sofrer, por melhor que seja o Boa Vista, pode sofrer dessa maneira contra o Boa Vista. Olha aí o Edinho tirando e já tentando arrancar para puxar o Fluminense, que agora tenta buscar o gol da vitória nos poucos minutos que restam. E chega bem, mas o passe muito forçado. O torcedor não gosta muito, né, desse passe do Souza, que você vê aí se reposicionando. Souza, que é um jogador polivalente aí, manda para o Abel, que pode jogar na lateral direita. Aliás, estreou nesse Campeonato Carioca como lateral direito, né, o Souza. Agora entrou para jogar no meio. Três de acréscimo. Onde rende mais e melhor o Souza, hein, Alfredo? Ah, o meio é demais para ele. Lateral direita tá bom. Agora a falta em cima do Wellington Nem. 3 minutos, né, Marcos? Confirmado, 3 minutos. Então vamos até os 48. Até os 48 minutos neste segundo tempo. Cobrança rapidinha ali de falta do Souza para o Wellington Nem. Marcado pelo Paulo Rodrigues. Wellington nem volta. Souza tenta o cruzamento. A bola sobrou no Wellington nem bateu pro gol. Dá um tapa na bola, Thiago. Aliás, um bom jogo do goleiro Thiago. Defesas importantes, seguras. Não teve culpa nenhuma no gol, né? Marcado pelo Deco. E lá vem escanteio. Souza jogou na área. Tirou dali Bruno Costa. Rebote com Carlinhos. Se enrolou o Carlinhos, perdeu. E é o zagueiro Bruno Costa quem puxa o contra-ataque. São 4 jogadores da equipe do Boa Vista contra 2 do Fluminense. A bola para o Somália. Pênalti! Pênalti do Diguinho no Somália. E o árbitro mostra cartão amarelo para o camisa 8 do Fluminense. O Somália tinha tomado a frente, né? Já ia preparando ali uma finalização. De novo pra você, ó. O Diguinho vem. Por baixo ele tenta dar o bote, né? Não pega a bola. Não, né? Pega a bola, pega o Somália. Eu tive até a impressão em um dos replays que ele pegava a bola, colocava a bola pra trás pro Cavalieri que saía do gol, mas ele não alcança a bola. E acerta o jogador do Boa Vista. O contra-ataque se desenhava dessa maneira, né? Uma chance claríssima de gol pro Boa Vista, com 5 contra 2 até. E foi bem puxado, inclusive, o contra-ataque pelo Bruno Costa. E o terminou em pênalti do Diguinho no Somália. E vai ficar ruim pro Fluminense, né? Perder pro Boa Vista. Por melhor que seja o Boa Vista entre os pequenos, o Fluminense, com o time que tem, não pode perder para o Boa Vista.
Fluminense com o time titular pela segunda vez nesse campeonato. E agora pode sofrer o gol, né? Que vai ser muito difícil depois evitar a derrota, né? Era muito pouco tempo. Já passamos aí dos 46 minutos. Provavelmente o árbitro vai dar mais, pelo menos mais um minutinho de acréscimo, né? Além dos três. E o Somália vai para a cobrança. O Somália fez o gol de empate. O Somália sofreu o pênalti. E é ele quem vai para a cobrança. Autorizado. Vai para a bola o Somália. Quase 47 minutos do segundo tempo. Pode fazer o gol da vitória do Boa Vista. Vai Somália para a bola. Vai devagarinho. Somália bateu colocado. Gol! Somália na cobrança do pênalti para dar praticamente a vitória para o Boa Vista, para deixar o Boa Vista muito perto da vitória. Cobrando o pênalti com perfeição, Somália faz 2 para o Boa Vista, 1 para o Fluminense. E pode impor a primeira derrota de um grande nesse campeonato carioca. Aí vem o cruzamento. Bola desvia e escanteio. Jogadores do Fluminense vão para dentro da área. Tinha que estar todo mundo na área, até o goleiro, né? Até o Diego Cavalieri. Claro. O árbitro autoriza. Levantamento. A bola afastada depois ali na briga pelo rebote. Está valendo. A bola sobrou no Leandro Eusébio. Fez o toque e o árbitro marca a falta em cima do Leandro Eusébio. E olha, uma falta excepcional agora para o Fluminense, hein? Quando chegamos aos 48 minutos do segundo tempo. Está mostrando cartão amarelo ali. Ei, Romarinho, manda a barreira saltar. Romarinho veio pegar alguma orientação, né, aqui. E agora não vi uma sinalização do árbitro de que vai dar mais algum minuto de acréscimo, né? De qualquer maneira, já passamos os 48. É. Mais um. Subiu agora a plaquinha aqui, indicando mais um minutinho, então. São os últimos segundos, de qualquer maneira. Pode ser o lance decisivo. Está autorizado. É Souza quem vai para a bola. Para bater colocado, Souza defendeu o Thiago! E apita Marcelo de Limerick. Final de jogo em volta redonda. Thiago ainda salva o Boa Vista do que seria o gol de empate nessa cobrança, nessa linda cobrança de falta do Souza. Subiu, deu um tapa na bola, essa bola ia no ângulo. Que lance impressionante, o lance final da partida. Marcos Carvalho. Ouvi aqui o Leandro Eusébio. Leandro, tudo começou naquele lance ali que você acabou se machucando. Leandro não quis falar com a gente.